Está no ar, o Jornal Regional. Estamos iniciando mais uma semana do Jornal Regional, trazendo para você o que é notícia na sua cidade e no país. Confira as manchetes de hoje. Lixo de Teresópolis passa a ser levado para Belfor Roxo. Catadores pedem ao município uma solução para a atividade. Município de Guapimirim firma parceria com a Polícia Rodoviária Federal. Polícia Civil realiza duas prisões por motivos diferentes no município de Magé. Ação conjunta entre polícias de Teresópolis e Nova Friburgo leva à prisão de suspeitos de triplo homicídio. Cabo Frio se despede do prefeito José Bonifácio. Estas e outras notícias das cidades do país, previsão do tempo, plantão policial e muito mais agora no Jornal Regional. Nós vamos iniciando mais uma edição do Jornal Regional, como sempre falando sobre os municípios. E hoje iniciando por Teresópolis. No último sábado, a gente vê imagens do início da operação de transbordo do lixo do município. O prefeito Vinícius Clausen esteve no sábado no aterro do Fischer, acompanhando o início do transbordo dos resíduos sólidos do lixão do Fischer para um aterro sanitário licenciado em Belfor Roxo, que fica a 74 quilômetros de distância. O serviço será prestado durante 6 meses, pela empresa Eco Rio Soluções Ambientais, contratada emergencialmente pela Prefeitura de Teresópolis por meio da dispensa de licitação. O investimento mensal será de R$ 772.025,68, totalizando R$ 4.632.154,08. O contrato emergencial terá o custo dividido entre o município e o governo do estado, via o FECAM, que é o Fundo Estadual de Conservação Ambiental e Desenvolvimento Urbano, vinculado à Secretaria Estadual do Ambiente e Sustentabilidade, e com participação do INEA, que é o Instituto Estadual do Ambiente. Apesar de já ter iniciado a operação no sábado, a empresa só passa a operar com carga total a partir desta terça-feira, dia 18. Com o transporte de 150 toneladas dia de detritos produzidos por Teresópolis. A prefeitura diz ainda que dará início a um outro processo licitatório comum para garantir mais um ano de transbordo, além dos 6 meses do atual contrato emergencial. O prefeito Vinícius Clausen esteve conversando conosco e falou sobre as medidas adotadas e o que ainda deve ser feito no local. As pessoas perguntam, né, Maurício, mas o que é o transbordo, prefeito? Pessoal, o transbordo é o seguinte, com a situação do incêndio do aterro sanitário, com a cassação da liminar pela desembargadora, doutora Inês, que permitia a atividade aqui no aterro do Fischer, com o embargo feito pelo INEA, nós tivemos que buscar uma solução em definitivo, né? Algo que eu quero falar aqui, ratificar a todos, desde o início da nossa gestão, nós estamos procurando essa solução. Acabou que todo esse processo acelerou esse passo final, e isso, de certa forma, foi positivo para que a gente pudesse criar essa solução e encerrar o vazamento de lixo aqui no aterro do Fischer. Então, prontamente, foi muito bem recebido pelo governador Cláudio Castro, pelo vice-governador Tiago Pampolha, que hoje é secretário da Secretaria de Ambiente e Sustentabilidade, e nós conseguimos construir juntos uma solução onde seria necessário um apoio financeiro do Estado para fazer o pagamento, né? O custeio dessa operação, que é caríssima. A gente está falando de um processo emergencial que a Prefeitura acabou de realizar, onde nós tivemos 6 empresas interessadas, e entre a primeira colocada e a última nós tivemos ali uma diferença, né, de praticamente a metade do valor. Isso para Teresópolis é importante, e esse valor ele será custeado parte com recursos da Prefeitura e parte com recursos do FECAM. E aqui agradeço ao presidente do INEA, o Felipe Campelo, novamente ao Tiago Pampolha, que levaram essa demanda ao Fundo Estadual de Compensação Ambiental e foi aprovado. E agora nós começamos hoje essa operação. Daqui a 30 dias tem o primeiro pagamento. Então, se não fosse o governo do estado também, seria muito complicado Teresópolis resolver essa questão. E esse foi o nosso pleito durante, principalmente, os últimos 3 anos. Bom, daqui a pouco nós voltaremos a falar de Teresópolis e comentando a situação dos catadores que vivem da questão do lixão.
Mas agora vamos mudar de região. Em reunião com juízes da região dos Lagos, o presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro anunciou investimentos em tecnologia. O presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, o desembargador Ricardo Rodrigues Cardoso, dando continuidade ao projeto de aproximar sua administração dos magistrados de todas as comarcas, esteve na sexta-feira, dia 14, no 11º Núcleo Regional em Cabo Frio, na região dos Lagos. Mais do que falar, o objetivo dos encontros promovidos pelo presidente é ouvir os juízes, suas demandas e sugestões para melhorar a prestação jurisdicional à população. O encontro aconteceu no Fórum de Cabo Frio e reuniu os juízes de Araruama, Búzios, Arraial do Cabo, Casimiro de Abreu, Iguaba Grande, Rio das Ostras, São Pedro da Aldeia e Saquarema, que compõem o 11º NU. O presidente anunciou que já está sendo estudada a contratação de mais servidores e que até o final de sua gestão pretende entregar cerca de 22 mil novos computadores. E a Prefeitura de Rio das Ostras homenageou os alunos e escolas medalhistas da 17ª edição da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. A homenagem ocorreu na sexta-feira, dia 14. Os grupos receberam certificados de reconhecimento das mãos do prefeito Marcelino Borba. A rede pública de ensino do município se destacou com 6 medalhas, sendo uma de ouro, uma prata e 4 bronzes. A cerimônia aconteceu na sede da Secretaria de Educação, Esporte e Lazer e contou com a participação dos gestores das escolas e familiares dos estudantes medalhistas. O prefeito Marcelino ressaltou a importância da conquista para o município e parabenizou a educação de Rio das Ostras. Entre os destaques, a aluna Alana Vitória Arruda dos Santos, que conquistou a medalha de bronze. A Escola Municipal Vereador Pedro Moreira dos Santos também se destacou com 2 medalhas de bronze e a diretora da unidade, Angélica Barreto de Araújo, falou da parceria entre escola e família para o sucesso dos alunos. Além da homenagem realizada no município, os estudantes medalhistas também participaram dos eventos de premiação promovidos pela OBMEP. E nisso, o medalhista de ouro Brian Magno Viana de Albuquerque Silva esteve presente na maior cerimônia realizada pela Olimpíada no município de Florianópolis, capital de Santa Catarina. Já os medalhistas de prata e bronze participaram de evento no Rio de Janeiro e a administração municipal afirmou que custeou todo o translado dos estudantes para as premiações. A conquista das medalhas na competição nacional é um estímulo para o trabalho realizado nas escolas de Rio das Ostras. Voltando a mudar de região, vamos falar de Magé, onde a Prefeitura, através da Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, divulgou o edital para contratação temporária de profissionais que vão atuar no programa Criança Feliz. As inscrições ocorrerão de 25 a 27 de julho, das 10 às 16 horas, nas sedes de todos os CRAs do município. O processo seletivo visa selecionar profissionais para executar serviços pertencentes ao programa Criança Feliz, Primeira Infância, no Sistema Único de Assistência Social. Por exemplo, serão 71 vagas para o cargo de visitador e 9 vagas para o cargo de supervisor. Como também o processo é destinado à contratação temporária de profissionais para compor vagas existentes e cria cadastro reserva através de contrato administrativo de prestação de serviço por tempo determinado de 1 ano. Para participar, é necessário ser brasileiro nato ou naturalizado, ter no mínimo 18 anos completos, boa saúde mental e física, compatível com o exercício das funções pertinentes à vaga, estar quite com as obrigações eleitorais, estar em dia com as obrigações militares, e isso para a questão dos homens, possuir a formação exigida para o respectivo cargo, disponibilidade de horários, cumprir na íntegra as determinações previstas no edital de abertura do processo. E a Prefeitura fez o primeiro mutirão de limpeza em Magé, por meio da Secretaria de Serviços Públicos. Foi realizado na semana passada esse primeiro mutirão, com serviços de poda, limpeza urbana, coleta de lixo, pintura de meio-fio, retirada de entulho e roçada. Os bairros contemplados nesse primeiro momento foram Flecheiras e também o Parque dos Artistas em Piabetá.
Segundo o secretário de Serviço Público, Silvio Furtado, a dinâmica do trabalho foi realizada em prol dos moradores das regiões. Ele diz que o objetivo é iniciar a limpeza geral e só abrindo aí espaço para a realização de outros serviços, assim como também vai acontecer em demais bairros. E a Polícia Rodoviária Federal, a PRF, e a Prefeitura de Guapimirim, através da sua Secretaria Municipal de Segurança, Ordem Pública e Defesa Civil, firmaram uma parceria na área de segurança pública. O município é cortado por duas rodovias federais e o objetivo é garantir maior segurança a munícipes e visitantes que passam por essas estradas. O termo de cooperação técnica estabelece compartilhamento de dados, acesso ao Centro Municipal de Monitoramento, que registra imagens de câmeras em pontos estratégicos da cidade, e a utilização do Centro de Treinamento da PRF. Vale destacar as duas rodovias federais que passam por Guapimirim, a BR-116, a rodovia Rio Teresópolis, e a BR-493, que liga Magé a Itaboraí. Vamos falar agora de Petrópolis, onde segue essa semana a vacinação itinerante, começando pelo PSF do Bonfim. E nas próximas estarão acontecendo no PSF do Castelo São Manuel. A vacinação itinerante essa semana no Bonfim vai até sexta-feira para vacinas de rotina, Covid-19 e influenza. Mas se você for dos arredores, né, não precisa ser morador específico, pode ser morador de bairro vizinho e aproveitar, visitar a PSF do Bonfim e também aí se vacinar. O importante é elevar a cobertura vacinal, que anda muito em baixa. Nós vamos fazer um comentário agora de um assunto, novamente, sobre Teresópolis. Olha só, no programa Cidade Agora, da TV Cidade, Canal 9, onde eu também apresento, falei sobre uma denúncia feita pelo Sindicato de Servidores Públicos Municipais, o SINDPMT, de que o vereador Amós Laurindo teria recebido politicamente o comando, a gerência de dois postos de saúde, um na Beira Linha e um no bairro do Meldon. Bom, falei lá no programa Cidade Agora que era um absurdo, porque não pode um posto de saúde virar moeda de troca política. Uma coisa é o vereador indicar cargos, indicar funções, que isso é da política, acontece esse tipo de aliança e de negociação, de articulação política. Porém, quando você pega um posto de saúde dentro de uma comunidade, você está dando uma vantagem eleitoral a esse vereador e, além disso, você tem uma situação em que, se tudo funcionar bem, o vereador busca os méritos. Se funcionar mal, ele diz que a culpa é da prefeitura. Então, eu levantei essa questão, nem a prefeitura, nem o vereador rebateram em momento algum. Pelo contrário, até questionaram sobre que seria apenas uma articulação política. Então, reforço aqui o que eu disse na TV Cidade Canal 9. Articulação política com posto comunitário de saúde não dá, não pode. Bom, falando ainda de Teresópolis, os catadores, que são aquelas pessoas que tiram ali o papelão, o lixo, o ferro, que pode ser reaproveitado, reciclado, estão sem poder trabalhar com a decisão judicial que interditou o lixão do Fischer, né, como nós falamos aqui no início do programa. Com a decisão de que o lixo de Teresópolis está sendo feito transbordo, ou seja, levado para Belfor Roxo, os catadores pedem à prefeitura, nós temos aí imagens do último sábado, onde o prefeito Vinícius Clausen esteve lá para acompanhar o início da operação de transbordo, e nesse momento os catadores tiveram a oportunidade de solicitar ao prefeito que ele veja uma ação, alguma solução para o impedimento deles trabalharem. São cerca de 80 ou mais famílias que vivem ali da coleta de lixo. E a gente aguarda agora o andamento disso e vamos ouvir o que falou o Luiz, que é representante dos catadores, e o próprio prefeito após a sua conversa com a comunidade. A gente tivemos uma reunião antes de entrar ao recesso. Então, eu queria a colaboridade dos vereadores, que foi no dia 29. Foi antes de entrar ao recesso. Eles podiam ter segurado um pouquinho e ter ajudado a gente.
A gente colocou vocês aí. A gente está com a conta atrasada, a gente quer trabalho. A gente está esperando o prefeito chegar porque a gente quer atitude, não promessa. Tá, promessa não vai pagar minhas contas, promessa não vai encher meu armário. Então a gente tem que pagar, a gente tem que conversar com ele e ele tem que dar resposta pra gente hoje. O transbordo já começou, tá indo embora. O nosso dinheiro tá indo embora junto com o lixo. Vocês querem, óbvio que vocês não são contra o fim do lixão, não, que ficou insustentável. Mas vocês querem que se consiga fazer uma situação de organizar para que vocês tenham acesso à coleta de lixo para fazer a reciclagem antes que ele seja transbordado. Seria isso, né? Então, o serviço que está sendo feito agora, nesse momento, é um serviço porco. Que tem uma máquina em cima do cascalinho, onde podia estar indo para a sua rua, que está com um buraco, está indo embora junto com o lixo. Sendo que tem um galpão ali embaixo, que tem, é cimentado e dá para fazer um serviço bom. A gente não é contra. A gente só quer trabalhar. Ele joga o lixo no chão, a gente tira o reciclável e ele leva o lixo. Ele vai ter até menos gasto. A prefeitura em si vai ter menos gasto com isso. E a gente vai conseguir tirar um sustento. Bom, a gente vai deixando aqui a TV Cidade, Canal 9, à disposição. Né? Nós estaremos falando sobre o tema no Cidade Agora dessa segunda-feira. Uhum. E desde já deixando aí aberto o espaço para que vocês possam ir ao programa, entrar em contato com a gente. Então, tá bom? Eu agradeço a presença do senhor, agradeço a presença de vocês estar aqui, de alguma forma ajudando a gente, né, dando a voz pra gente. Então agradeço muito de coração. Maurício, prontamente, foi uma das grandes preocupações nossas. Eu já fiz 3 reuniões com eles, recebi os catadores 2 vezes na prefeitura e hoje de manhã, aqui no dia 15 de julho, sábado de manhã no aterro, recebi também os catadores, fizemos uma reunião, estamos conduzindo várias ações. Os catadores precisam fazer parte da solução da destinação final e do encerramento, da remediação final do aterro do Ficha. E prontamente, nós fizemos a atualização do cadastro único para fazer então a concessão de benefícios sociais a essas famílias. Concedemos também cesta básica para atender emergencialmente a todos os catadores. Criamos vagas de emprego, né? Fizemos ali a marcação de entrevistas para que esses catadores possam ser recolocados no mercado de trabalho. Conseguimos algumas vagas, inclusive, com a própria empresa que faz a coleta de lixo da cidade, a Inova. Conseguimos também abrir cursos de capacitação para que algumas mulheres, principalmente, possam criar ali novas possibilidades e oportunidades de emprego. Porque a gente sabe, Maurício, o melhor benefício social que existe é o trabalho, é o emprego. Eles mesmos falam com a gente, né? Nós não queremos ficar ganhando benefício eventual, isso acaba, isso não garante uma renda para a gente, porque a gente quer trabalhar. Então, agora o pleito atual é agora no dia 20, quarta-feira, alcançarmos uma audiência que já está marcada com o judiciário e levar essa situação dos catadores. O que eles querem é um espaço, e isso tem que ser construído uma solução entre prefeitura, judiciário e INEA, que é o órgão fiscalizador, para que a gente separe uma determinada área aqui do aterro, para que então os catadores possam ter a oportunidade de alcançar os materiais recicláveis e continuar gerando renda e cuidando das suas famílias. Nós vamos agora a um intervalo. Na volta você tem plantão policial, previsão do tempo e outras notícias das cidades. Em instantes. O mais completo tratamento odontológico, especializado e moderno, você encontra na clínica Doutora Cláudia Facioli. Clínica geral, próteses em geral, extração, tratamento de gengiva, tratamento de canal, clareamento, implantodontia, obturação, aparelhos ortodônticos, harmonização facial. Aqui seu sorriso também fica mais bonito. Agende uma avaliação. Telefone 21 99615 1717 ou 21 97126 5723. Shopping da Praça, Sala 410, Centro de Magé. Chegando para o nosso segundo bloco aqui do Jornal Regional e vamos seguindo falando dos municípios. Agora a gente começa por Petrópolis. Bom, vale lembrar que a programação de Petrópolis e de todas as unidades
de Tindim, Nova Friburgo, Teresópolis e outras, pode ser conferida pelo site festivalsescdeinverno.com.br. A programação no Sesc Quitandinha, por exemplo, será retomada no próximo dia 23, às 16 horas, com a saga de Dandara e Bisuim, A Caminho de Wakanda. O Festival de Inverno do Sesc começou também neste final de semana em Teresópolis, com atividades na Praça Olímpica e na Praça Baltazar da Silveira, ambos no centro da cidade. No final de semana, né, essa abertura de mais um Festival Sesc de Inverno, que contará com grandes shows na Praça Olímpica, mas também terão atividades culturais em diferentes locais. A Praça Baltazar da Silveira, da matriz de Santa Teresa, por exemplo, abriga desde sexta-feira, dia 14, a instalação de artes visuais, o Caraxirê, que fica aberta ao público até o dia 30, das 9 às 21 horas. A unidade Sesc de Teresópolis também vai receber peças no seu teatro, como Eu Amarelo, com Cida Moreno, que já aconteceu no final de semana. No dia 22, A Lista, com a atriz Lília Cabral. Eu de Você, com Denise Fraga, no dia 29. O espetáculo Caraíba, no dia 27. E ainda o show poético de Zélia Duncan, no dia 26. Além disso, vai ter oficina de audiovisual com Paulinho Sacramento nesse dia 19. Tem encontro de contadores de história no dia 29. E a instalação audiovisual Nós Somos Pássaros que Andam, de Glicéria Tupinambá, que já está aberta ao público até o dia 30 de julho. Já a Praça Olímpica, no centro da cidade, receberá shows de Geraldo Azevedo, ADL Convida Marechal e MV Bill, Vanessa da Mata, Xande de Pilares, Marcelo Falcão e Jota Quest. Ainda as apresentações cicenses da trupe Choque Rosa e o nosso grande espetáculo. E a dança do grupo Couraça. Bom, toda a programação você pode conferir no festivalsescdeinverno.com.br. Ainda falando em Teresópolis, a Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Agricultura, Abastecimento e Desenvolvimento Rural, promoveu a segunda edição do projeto AgroKids Tour, com passeios mensais. A iniciativa visa apresentar para as crianças e jovens das escolas municipais a importância da origem e cultivo de alimentos, com o intuito de estimular o sentimento de admiração pela comida e pelos agricultores, além de apresentar pontos turísticos localizados no interior do município. O segundo AgroKids Tour levou cerca de 60 alunos da Escola Municipal Amélia dos Santos Ramos, localizada em Campo Limpo, no segundo distrito. Vamos agora à previsão do tempo. Você confere a previsão do clima-tempo para o Sudeste. Nesta segunda-feira, tempo firme ainda prevalece sobre o Espírito Santo, a metade norte do Rio de Janeiro e boa parte de Minas Gerais e o norte paulista. Mas em relação ao sul do estado de São Paulo, sul do Rio de Janeiro, zona da Mata Mineira e oeste paulista, a chuva deve acontecer. O volume acumulado não é tão expressivo, mas mesmo assim, a umidade chegando. Além disso, temperaturas devem ficar em torno de 13 graus de mínima em São Paulo, máxima de 22, ou seja, ainda deve ser um dia frio. Mínima de 14 graus no Rio de Janeiro, 26 de máxima, e esquenta um pouquinho mais em Vitória, 28 graus. Chegando agora o noticiário policial. Polícia Civil prende acusado de tentar matar ex-companheira em Magé. A prisão foi feita por policiais da 65ª DP. O homem acusado de tentar matar a ex-companheira acabou sendo capturado no Rio do Ouro. A polícia chegou até ele após um trabalho de inteligência e monitoramento. Contra o homem foi cumprido um mandado de prisão preventiva pelo crime de tentativa de feminicídio. Ele foi encaminhado para o sistema prisional, ficando à disposição da justiça. E policiais civis da 66ª DP de Piabetá prenderam um homem em flagrante por furto de fios de telefonia. Ele foi capturado após ação de inteligência. Os agentes flagraram o homem com o material que ele havia subtraído e colocado dentro de uma Kombi. As investigações continuam para identificar outras pessoas que estavam com o autor e conseguiram fugir durante a abordagem.
Bom, aí um registro de Teresópolis, né, agradecendo aí o nosso parceiro Cacau Repórter, um grave acidente ocorrido na tarde do sábado, dia 15, às 17 horas, na RJ-130. O motorista perdeu o controle do veículo e capotou na altura do quilômetro 9, na entrada do condomínio Santa Fé, entre Albuquerque e Vargem Grande. O condutor foi socorrido pelos bombeiros militares do 16º GBM. Vale ressaltar que os moradores do condomínio estão há anos reivindicando a instalação de um radar para evitar acidentes como esse, principalmente porque se trata de um trecho com alto índice de acidentes, inclusive com mortes. E uma operação conjunta das polícias resultou na prisão de suspeitos de um triplo homicídio. A ação reuniu equipes do 30º Batalhão de Polícia Militar de Teresópolis, 11º Batalhão de Polícia Militar de Nova Friburgo e a delegacia daquela cidade, a 151ª DP. Dois homens envolvidos em triplo homicídio ocorrido no dia 29 de junho na divisa entre as cidades de Nova Friburgo e Sumidouro foram presos nesse final de semana. Um estava foragido na cidade de Teresópolis e foi identificado e preso por equipes do 30º Batalhão. Já o outro suspeito foi localizado e preso em Nova Friburgo. Além da prisão, você vê aí duas motos que foram apreendidas e 19 papelotes de cocaína, ambos relacionados aos envolvidos. As mortes ocorreram no dia 29 de junho, no Alto do Michês, em Nova Friburgo. A motivação dos crimes foi uma disputa de pontos de vendas de drogas e cobrança de dívidas. Contra os suspeitos presos, foram cumpridos mandados de prisão preventiva. E um homem é preso novamente acusado de produzir pornografia infantil em Carmo. Os policiais civis da 112ª DP prenderam o elemento na sexta-feira, dia 14. Pela segunda vez, ele é acusado de produzir, dirigir e filmar conteúdo sexual de crianças e adolescentes e foi localizado por agentes em uma via pública do município. Ele já foi preso anteriormente, em flagrante, pelo mesmo crime. Na ocasião, o suspeito tinha em seu celular cenas de pornografia infantil envolvendo meninas de 9 e 11 anos. Uma das vítimas era sua vizinha e a outra morava na mesma casa que ele. Mas, sabe-se lá por quê, estava em liberdade. Agora foi cumprido um novo mandado de prisão preventiva. Fica a expectativa de que ele não seja liberado novamente e responda detido por esse crime. E policiais civis da 126ª DP de Cabo Frio prenderam no sábado, dia 15, um homem acusado de homicídio. Ele foi capturado no bairro Alecrim, em São Pedro da Aldeia. A ação foi realizada após investigações do setor de inteligência que possibilitaram a localização do criminoso. Ele foi encaminhado ao sistema prisional e ficou à disposição da justiça. Bom, nós vamos destacando agora, falando de esporte rapidamente, né, que tivemos mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. E no Esporte Mais eu falo sobre a tabela, sobre o que aconteceu, sobre o que vai acontecer e também sobre Copa do Brasil e Sul-Americana. Mas chegando ao final desta edição, nós temos uma notícia, uma nota muito triste. A Prefeitura de Cabo Frio confirmou na manhã desta segunda-feira, dia 17, a morte do prefeito José Bonifácio, aos 78 anos de idade. Ele enfrentava um câncer no fígado e chegou a ficar 10 dias internado no complexo hospitalar de Niterói, na região metropolitana. Segundo a prefeitura, ele estava recebendo reforço nutricional em combate aos efeitos colaterais decorrentes das sessões de quimioterapia. Ele chegou a ter alta no dia 10 de julho. A prefeitura, a gente vê aí publicações, postagens que foram feitas na página oficial da prefeitura, lamentando a morte do prefeito às 5h20 da madrugada desta segunda-feira. O Jornal Regional solidariza com os moradores de Cabo Frio, especialmente com os amigos e familiares do prefeito José Bonifácio, que travou em um longo combate, mas infelizmente não conseguiu vencer a doença. Nós vamos ficando por aqui no programa de hoje, agradecendo a sua audiência nos canais e plataformas que transmitem o Jornal Regional e agradecendo a nossa equipe técnica. Até o próximo.